E esse bicho desenhado aqui, ó. Daqui não é nenhum Pokémon que a gente viu até agora, né? Bom. Parece que agora eu preciso ir pro estágio pra enfrentar o líder. Então, o nosso objetivo de hoje vai ser pegar o Cent Scorch. Agora, onde que é, eu não tenho certeza. Tinha que ter visto melhor, né? Ah, eu acho que é aqui. Ah, é ali já. Mas tá sem um raio. Putz, mano, isso vai ser complicado. Eu acho que a gente vai ter que ficar fazendo vários, pegando pontos e comprar um negócio pra poder ficar colocando ali em cima. Sabe? Nossa, vai ser muito chato. Ah, eu tenho o suficiente pra um só. Bug Psychic. Que isso? É um Doppler? É. E tipo, eu sei que o Cent Scorch não vai servir de nada pro Charizard do Leon. Mas é da hora, né? É, fica uma luta de fogo. Nossa, ele tem cinco coisinhas, que merda, hein? Bom, provavelmente esse episódio pro YouTube vai ser todo cortado. É, nas tentativas de pegar o Cent Scorch, né? Então. Eu não vou tentar capturar. Até mais porque eu já tive um.
Vencer me dá. Vencer nem me dá coisa, né? Então nem precisa ficar lutando. Só ficar coletando. Essa é a cobra, não é? Desculpa, eu tô meio perdido, eu não sei exatamente o que eu vou fazer. Vai assim mesmo. Fazer ela pra ver se vem Earthquake. Complicado de só pegar os pontos é que eu preciso fazer para aparecer outro, né? Ai. É complicado fazer isso em live, mano, porque, sei lá, demora muito. Sabe, não dá pra dividir em episódios certinhos, então. Quis inventar de tentar pegar esse Sunscorch aí. Vai saber quanto tempo a gente vai ficar aqui comprando o negocinho e fazendo, colocando lá pra lutar. Tem um Magikarp dando Hidropump nessa partida aqui, então. É complicado. Earthquake veio. Valeu pelo menos, né? Que saco, mano. Tem que comprar isso aqui.
ficar colocando lá. Eu preciso vir de primeira, que coisa linda. Poderia, né, o jogo mandar uma dessa, falou, não, mano, o cara tá em live. Vamos ajudar aí pra não ficar muito maçante. Que isso? É uma Ribbon B? 5 estrelas? Bug Fairy. Acho que tem que usar o Surfet, né? Uma Ribbon B. Será que vai dar pra fazer 5 estrelas sozinho? Não parece, né? Ah, sou rock, mano. O sou rock fica se bufando, mano. Tem que atacar. É o Pikachu que ataca e ela mata. Não, e essa tem que matar porque eu vou ter que colocar um negócio aqui de novo, né? Até vir. Mano, não vai dar. Ela vai sair matando os bichos. Aí, tá vendo? Se mais um tivesse atacado só antes, não ia desperdiçar. É, porque foi desperdício de golpe, né? Deu crítico ainda, só serviu pra tirar um gominho e é isso aí. Aí, quase não dá dano. Ai, ai! Nossa, ela usa Quiver Dance. Matou o Sohawk. Já era. Não tem como vencer isso aqui, não vai dar pra pegar sem descorte antes de fazer a liga. Eu até ia ficar cortando o vídeo, essas coisas, mas vai tudo que tá... Ah, ela tem outro shield, mano. Tem que fazer isso online, eu não tô achando gente. Não sei como faz pra achar gente online, tipo, ele não pega qualquer online.
Qualquer um agora que ela matar, vence. É, ela vence, né, no caso. Aí, ó. Tá vendo? Ó, deixa eu fazer assim, ó. Porque por algum motivo ele não conecta na internet. No Pokémon. Ó, aí vai começar a aparecer as coisas do lado. Eu acho. Aqui. Não, tô com 100 scores. Mas tá vendo, tá online. Só que eu não sei se acha só amigo, né? Porque, sei lá, mano, não tem sentido. Teria que achar qualquer um da internet. E eu duvido que. Sei lá, mano. Não sei como funciona o IGN online. Não vai achar, né? Então é isso aí, galera. Não vai dar pra pegar. Aí, ó. Ó, toda a galera aqui. Não. Mano, tem um monte de gente nesse negócio. E por que não entra ninguém aqui? Alguém pode me explicar como funciona seu IDR, pelo amor de Deus? Entrou alguém. Estufo. Mano. Quando eu acho alguém por uma. Um bicho 5 estrelas é um cara usando um estufo. Não, agora eu vou esperar até o final, né? Qualquer coisa vai nós dois e a gente faz um último teste. Mas eu sei lá.
Um minuto para a partida. Não, olha, o Gigantamax Gengar é do Shield só. E no Sword é uma Machamp. Trinta segundos e nada. Nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Ah, então vamos lá, né? Quem sabe com uma pessoa a mais já dá. Não com estufo, né? Mas pelo menos a gente vê como funciona. Aí, ó, com outro player. E assim eu já exibo meu Surfet Shiny super raro, né? Sabe o que é pior? Ele usa o estufo, que é fraco, e ainda tem desvantagem. Acho que já exibi meu sorvete demais, né, agora. Quase eu tomei hit kill, mano. Também não sei se eu posso usar o Surfetch aqui, apesar dele ter Super Effect. É, ele também toma Super Effect, né? Então. Matou o cara já. Oh, maravilha. Mas dessa vez já tá melhor do que na primeira, né? Foda isso, né, mano? Agora tem outro escudo. Matou. Ai, que sorte.
Ah, mas matou um deles, né? Um dos NPCs. Me matou antes de atacar, é isso? Eu não tava olhando. Ai, complicado assim. Mano, por que vem alguém com um estufo? Numa batalha 5 estrelas. Mas já era, né? Porque Snorlax vai morrer e Estufa vai levar algum golpe que vai morrer na hora também. Ó, quando seu personagem morre, você só torce. Ah lá, ó. Matou. Só mais um pode morrer agora. Bom, galera, não tem como. Infelizmente é isso aí, mais um episódio fail. A gente tentou. Ó, galera, tô vendo. A gente tentou ficar farmando aqui pra poder pegar um Cent Scorch. Eita, por que tá laranja? Pra tentar pegar um Cent Scorch Gigantamax. Mas o primeiro bicho que colocou ali a gente já não tá conseguindo vencer. Talvez fica laranja onde tem gente procurando sala, né? Só vamos confirmar isso. Mano, como eu vou lá? Só mostra a galera parada aqui. Ó, só vamos confirmar isso. Ah. Não é nem coisa, é acampamento. Bom, galera, mas é isso aí. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui e a live por aqui também. Só deixa. Nossa, brilhou alguma coisa ali. Ah, tá. Foi isso. Só deixa eu ir lá então pra cidade, a gente vai enfrentar o leão desse jeito que a gente tá mesmo. Ah, nosso time tá bonito, né? Só realmente não vai dar pra fazer um Gigantamax no final. Vou salvar aqui. E é isso aí.